Bom dia, meus amores. Tudo bem com vocês? O que você tá fazendo aí, ó, moça? Aquilo. A gente tá indo no centro. Fica circular das 7. Tá destruindo daí? O que você tá batendo? Tá chamando atenção? Ela quer comer o que tá pra cá, ó. Tem que ir pra lá e ela quer comer o que tá pra cá. Então, era pra gente pegar a circular 7 horas que chega. Mas a enrolada da Grazi, que é enrolada pra caramba. Tchau, Luna! Com Deus! Se você quer vir pra cá, seja muito bem-vindo, se inscrever. Tchau! Deixar aquele like é super importante. Olha lá, ó. Que foi, né? Cara, minha tia, né? Ela falou? Falou. Ei, tá um frio. Meu Deus. O frio tá dolorido. Falou, oi, Grazi. O cão. Falou, oi. Oi, gente. Que frio. E hoje ela vai tirar 2 litros de sangue. Vai tirar uns 2 litros de sangue. Ah, muito bom. Não, ela vai tirar uma seringa, depois ela vai tirar outra seringa. É aquele lá de jejum que tem que fazer. É quem toma líquido doce, diabetes, eu acho. Mas é isso, eu vou vlogar esse dia pra vocês, que nós nem sabemos como é que vai ser. A Luninha vai pra escola. E é isso, tchau, tchau. Até daqui a pouco. Será que a sua cor já tá lá? Não. Não. Não vai dar tempo. Vai dar tempo. Gente, a circular chegando lá na frente. Não dá pra outra vez ainda. Não, espera. É 7 horas que ela sai. Já é? Ela espera, porque ela vem nós. Ah, tá. Pior que espera mesmo. Olha o tempo que tá. Tá um frio, um frio, um frio. Tá dolorido. Eu vou ficar aqui pra ele me ver. Não pode beber nada. Ah, não pode comer. Não pode beber também. É a mesma coisa. Só pode tomar água, que não tem nada. Tá com fome? Queria beber um chá. Tá branca, tua boca tá branca bem assim. Aí mesmo, esse lado. É porque escoveu o dente, daí a base tá. Que eu passei. Foi tudo pra cá. Saiu tudo aqui. Precisa que tá descascado. Não. Não? Mas a gente tá chegando já no laboratório. Deixa eu mostrar aqui. É perto do pronto-socorro, o laboratório que a gente vem. Na verdade, a Grazi faz exame em tudo quanto é lugar dessa cidade, pelo amor de Deus. Já fiz, já em todo lugar. Tudo quanto é lugar, por causa que o SUS manda, ela vai. Mas deixa eu mostrar aqui. Esse é o pronto-socorro, que foi reformado faz pouco tempo. E ali é o laboratório. Enfim, né? Um do lado do outro. E é boa. Doutores. Começar a passar mal no laboratório, fazer alguma coisa, já manda o pronto-socorro. E lá já tem um mercado. Olha lá, mercado. Enfim, né? É isso. Você só dá esse braço? Suquinho gostoso, Grazi? Não, gostoso. É gostoso. É doce, né? Tangerina. Mas nunca vi de novo aquela cor. Tá, sabor limão. Não é essa cor. Esse é de laranja? Ah, de laranja. Eu tomei de limão. É que eu fiz esse dano já, só que eu fiz muito cedo. Ah, entendi. Mas não tem coisa de novo. Que ruim. Né? Ela tava com uns 16 semanas, 17? Vamos ver se sim. E agora tá com quanto? 25, 26? Eu tô com 27. 27. Esse é o tempo, né? Pra ver se tem diabetes, né? Isso, pra ver se não tá desenvolvendo diabetes gestacional. Tá. Fecha a mão bem aqui. Thank you.
ela. Tranquilo, Dra? Eu estaria passando mal toda vez que eu vou pegar a injeção, a agulha do meu lado. Passa. Uhum. Medo meu faz cair lá embaixo. Desce um pouquinho essa blusa, só pra não voltar, não ficar roxinho. Agora vamos pra parte chata dos anos. Esse é um cuidador de dar um jeito estranho na barriga. Tá. Mas a última vez que eu fiz, não. Você gosta de doce? Não? Ah, gostou? Eu gosto. Quem gosta de doce, assim, come bastante doce, não sofre tanto pra fazer esse exame. Porque quem não gosta, aí sofre. Tá bom? Mas você queria tomar alguma coisa? Pode tomar. Gelando. Tem que tomar tudo assim na pancada? Tudo. Em dois copos. Nossa. Aí não pode comer nada, nem beber nada. Só se estiver passando mal, você toma um pouquinho de água. Não pode vomitar. Eu não fiz isso na minha gestação, não. Esse exame. Nossa, tá gelado lá. Eu tô indo. Foi? Não pode nem tomar água? Só um pouquinho, só se tiver muita sede. Ó, 7h45. 9h45 eu te chamo de novo. Tá, gente, agora é só esperar 2 horas pra fazer o efeito. O que, que você achou aí? O que mais? Muito doce, deu vontade de vomitar. Agora não dá mais não. Te deu moleza? Mais ou menos. Deu sono. Baixou a glicose. Baixou? Aumentou? Sei lá o que que faz com a... Que é pra ver se tem diabetes. Estacional é isso que eles pegam. E no final que vem mesmo a diabetes. A Ira tá mexendo, gente. É. Ela não gostou do doce, não. O outro era melhor? Não era tão doce? Era tipo doce, só que era tipo limonada. Que daí nunca ganhei de laranja. Eu sinto que gelo. Ai, que eu tava gelado, gelado. Pensei que até ia perder a boca. Nunca bebi água gelada. Gelado, gelado, tá frio aqui. Deve ter gelado tudo por dentro. Agora fica aqui. Falei pra Grazi que eu vou ali, ó. Lá pintar. Só que dela falou assim que eu vou quebrar a cadeira. Tô nem vou. Vai que eu quebro a cadeira mesmo. A gente vai sair daqui 9h45? Não, daí eu vou ter que entrar ali. Pra tirar a senha de novo de mim. Então 10 e pouco, daí vai sair daqui porque você vai comer. É, não sei 10 horas. E aí você vai comer bolacha, chá. E é isso. E eu tenho que gravar pro Kai ainda e eu não sei como é que eu vou fazer pra gravar. Vou ter que gravar aqui mesmo. O que eu não sei. Vou ter que ver uma inspiração pra gravar aqui. Que não tem ninguém aqui mesmo. Pra não perder dia ativo. Porque o dia ativo lá da China vai até 1h da tarde. Lá vira pro outro dia daí. Mas enfim, vou atualizando vocês. Até a hora de ir embora. É isso. Comendo, Grazi. Pode comer já. Aquele reloginho ali é pra dar a hora? Ai, que legal. Eu vou girar sangue com a minha filha.
Ficou marcada. Ela rapou assim no corpo. Ai. Como foi, Iá? Jogou óleo dói mais, né? Uhum. Eu dou risada porque não é comigo. Abre a mão, a carne é bem firme. Nossa, não vou ir mais não. Não vou ir mais não. Nossa. Que dó. Não vou ir. Nossa senhora, que doeu. Hein? Vai querer ver, não. Que o cérebro da gente é capaz, né? O psicológico da gente é capaz de fazer doer. Uhum. Tem um braço que normalmente é mais dolorido mesmo que o outro. Esse aqui não é doido tão doido assim. Às vezes é porque você já tirou em um. É. Né? Sei. Tá com fome também. Com a glicemia, acho que é alta ou baixa? Baixa, né? Ou às vezes não, por causa do suco. Agora é a hora que ela tava esperando. Toma um café, um chá, o que você quiser. Pra matar fome. Mas não gostei não. Gente, já estamos no centro, né? A Grazi comeu umas bolachas. Lógico que eu ia comer também, né? Peguei torradinha pra comer. Mas... tá muito frio. Muito, muito, muito frio. Misericórdia. A Bruna tá esquentando. É, enfim. A Grazi tava andando bem de boa. Aí ela deu uma barrigada no homem. O menino me encarou. Encarou? Mas o homem, você quase bateu no homem. Como que é no cangote dele? Tomei, ele parou do nada. Dá seta quando vai parar. Mesmo tomando coisa, faz assim, ó. Sei lá, alguma coisa. Ou oh, tô parando. Enfim. É isso. O que ainda vai fazer? Não sei. Também não sei. Tô ligado, tá mandando rápido. Só pra esquentar o frio. Então é isso. Aqui na Pernambucana tá R$19,90. Ai, que coisa fofa. Acho que R$15,99. Esse aqui, 15 também. A touca tá 19. Essa aqui tá 9. E esse aqui eu apaixonei. E esse aqui também. Só que esse aqui, Deus o livre. Ó. Tudo baratinho. Tudo 15, 19. 15. Olha essa, que linda. Gente, olha o tempo. Tá ouvindo? Tá quase a hora de ir embora já. Tá com frio. De lá vou ver tonto. A gente fez torta ontem. A maioria foi a Grazi, ajudei. Né? Grazi tem uma mão boa pra cozinhar, gente. Só vai ver o que tá um pouco pimentado. Tá nada, eu não achei não, tá ótimo. O pai que tem o paladar pra pimenta. Mas é engraçado que ele coloca nas coisas. É, não fala nada. É. Aí quando eu vou falar, começar a falar aqui, ele fala que você merece com qualidade. É, ele fica falando, ué. A gente fez torta de frango ontem. Eu vou fazer mais também. É, então, a gente fez torta de frango ontem. Daí começou numa receita, foi na outra e acabou fazendo receita própria. Né? Ficou uma delícia. Aí vocês pediram no Instagram pra gente trazer, só que né, nem sabe direito o que foi colocado. Mais ou menos. Então. Foi três xícaras de farinha de trigo. E isso foi mesmo, isso eu lembro. Eu tava com medo de queimar o liquidificador. Dois ovos? Dois ovos. Coloquei fermento. Duas xícaras de leite. Você colocou tudo? Era pra colocar três. Tava na coisa. Só que não ia ficar muito mole. Aí sim. Eu falei, não. Aí eu coloquei duas. Aí colocou fermento e manteiga, verdade. Coloquei 6 colheres de manteiga. Isso. Era, tinha uma que colocava óleo, só que daí né, tinha colocado a manteiga já, falei, não tem o que fazer. Mas primeiro a gente bateu a margarina,
Com ovo, né? Um ovo só. Um ovo. Aí depois a gente foi adicionando aos poucos. Colocamos um pouco de trigo, depois deixamos, sim, com leite. E o recheio, né? Foi meio peito de frango, porque o pai tinha um frangão lá em casa, né? Daí, né, só meio peito deu. Aí a gente colocou azeitona, colocou milho, ervilha, cogumelo que tinha na minha geladeira, foi, vou pôr no meio. Colocou um negocinho de molho de tomate, colocou uma caixinha de creme de leite no meio pra ficar cremosa e meio requeijão. De requeijão, mas não na massa, não no recheio. É, em si, a gente colocou por cima, assim, pelo meio do frango, na forma já. Enfim, é isso, não tem muito segredo pra fazer. A próxima vez que a gente for fazer, a gente fala, moça, tenta mostrar pra vocês. Eu tenho meio peito de frango ainda pra fazer. Ou a gente faz coxinha que meu pai quer, ou a gente faz a torta. A torta. Tá um muito perguntando aqui, vocês nem noção. Daí eu fui fazer, ver uma parceria pra eu fazer. Acabou que não deu certo porque a pessoa não tava lá. Mas vai dar certo. Creio que vai. Tem que ir outro horário. Enfim, tô correndo atrás pra fazer parcerias aqui na minha cidade. Tem muita coisa pra ir, né? E eu te convido, se você não é inscrito lá no canal, né? No seguidor no canal, lá no canal no Instagram, me segue lá no Instagram. E é isso, agora é só esperar. Vai circular. O que você vai fazer, Grazi? Ela viu o homem subindo, comendo, dando doce, e falou, algum lugar tá dando. Não é mesmo? Tá no combate do Paraná. Olha lá, ó, tá lá na frente. Viu a menininha comendo pipoca? Mas olhão, vou também. Ó, gente, pegamos o algodão doce. Olho bonito, né? Cara, o olho dela não sei se chega a brilhar. Mas eu tô feliz. Eu brilho com todo mundo. Graças a eu. É graças a você que teve. Ah, pensou, né? Demorou. É, tinha umas. Achei gotinha de tomar, sabia? Aquelas vacinas. Ah, não sei. Tinha umas pessoas fantasiadas. Eu fiquei com medo daí. Eu fiquei sentada bem longinho. Mas daí o homem subiu comendo algodão doce. A pipoca, a menininha. É, daí a Grazi tem um zoião, né? Fi. Zoião não, uai. É, uai. Tá decifrando o enigma, sei lá. É, decifrou. Enfim, é isso. Tamo com o algodão. Me disseram. Senta que nem moça. A moça sentada. Olha os urubus rodeando ali, ó. Tá, é. Você tá fedendo? Eu tomei banho. Tá fedendo? Eu tomei banho. Tá rodeando o céu. Mas eu tô aqui, ó, sentada nem moça, olhando pros outros passar. Escondido, tava bem assim, ó. Fiquei aí, escondidinha no meio das coisas. Quem viu? Arrumaram o asfalto, ficou tão bonitinho. Ficou bom agora. Tá saindo os brinquedos lá, a Luna tá doida pra brincar naqueles brinquedos. Acho que até final do ano, né, tá pronto. Nada circular ainda. Então, meus amores, o vídeo foi esse. O resultado da Grazi, vocês vão ver no próximo vídeo, que demora um pouco sair. Mas é isso. Um beijo. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!